Podemos, Massad. Estamos ao vivo, Massad. Beleza, então. Goiânia, 26 de abril de 2019. Hora certa da Rádio Tigrão, a rádio 100% vermelha, meio-dia e 31. Está no ar mais um programa dedicado a você, torcedor vilanovense. Hoje é o primeiro programa Plano de Jogo da Rádio Tigrão. E a primeira transmissão acontece no sábado da semana que vem, quando o Vila Nova irá enfrentar o Vitória no estádio Manuel Barradas, o Barradão em Salvador. Jogo às 16h30. E aí você vai poder acompanhar tudo o que você acompanhou, como no ano passado, 2018, naquela oportunidade, da metade do segundo turno para frente. Me lembro que nós começamos a primeira transmissão da Rádio Tigrão na vitória do Vila, lá no Alfredo Jaconi, diante do Juventude. O Vila venceu por 1-0. Juventude, inclusive, que é o nosso atual adversário nessa quarta fase da Copa do Brasil. Então, nesse 2019, teremos a primeira transmissão de jogo no sábado contra o Vitória. Lembrando que no sábado amanhã é nosso estreia na Série B, em casa, estádio Olímpico, 21h, Vila Nova e Paraná. O programa Plano de Jogo aqui da Rádio Tigrão vai acontecer sempre um dia antes de cada partida do Vila na Série B do Campeonato Brasileiro, um projeto idealizado pelo Departamento de Comunicação do Vila Nova, que foi colocado em prática, como nós dissemos, no ano passado. Abertura, o primeiro jogo foi diante do Juventude. O Plano de Jogo, a Rádio Tigrão, a rádio 100% vermelha, tem um oferecimento de Unimed Goiânia. Cuidar de você, esse é o plano. NET, o mundo é dos nets. Feste Açaí, energia e saúde. Adorale, é puro amor, é puro sabor. Arroz Cristal, só pureza e nada mais. Nativa, a água que toda água gostaria de ser. CRD Medicina Diagnóstica. Dom Rua, Rio Branco Combustíveis, Nação Colorada, a loja oficial do Vila Nova, Mídia 1, Impressão Digital e Sócio Tigrão. Seja Sócio Tigrão e ajude a fazer um Vila mais forte. Acesse sociotigrão.com.br. E nesse primeiro programa, Plano de Jogo aqui da Rádio Tigrão, rádio 100% vermelha, além dos meus pares de mesa de sempre, Douglas Monteiro, um dos mais cornetas já visto nesse país, e o Júlio César, grande Júlio César do Vila Novida, temos também a honra, o prazer de receber o capitão do Tigrão, zagueirão Wesley Matos, que por enquanto está terminando aí um períodozinho no DM, mas em breve estará de volta vestindo o manto colorado para defender o Tigrão nesta Série B do Campeonato Brasileiro. Começo dando o meu boa tarde a cada um. Boa tarde, Douglas, tudo bem? Boa tarde, Massad. É um prazer estar aqui, né? Acho que até hoje eu não entendo a questão do corneta, mas tudo bem. Porque é em off. O Júlio César sabe o que eu estou falando. Mas assim, é um prazer estar aqui. A gente está começando esse novo projeto do programa. Qual é o nome do programa mesmo? Plano de Jogo, Plano, né? De Jogo. Júlio, o que, que você achou do Guerreiro? É porque é novo, esse negócio novo, assim, a gente está aprendendo ainda. Lembrando que assim, as pessoas perguntam para a gente, mas por que não transmite em casa? É porque nossa equipe é pequena, né? Dos jogos em casa a gente tem que trabalhar, o Massad está lá na assessoria, eu estou na Tigrão TV. Lembrando que quando a gente está na Rádio Tigrão, a gente também está trabalhando, viu? Que dá a impressão assim que não, a gente só trabalha em jogo em casa. Não, a galera entende essa situação, é porque assim, tem essa questão de a gente não poder trabalhar, então a gente faz, e como a gente tem a questão de viajar também, a gente faz os jogos fora de casa. Então, lembrando, como a Sá já falou, lembrando que os jogos, todo um dia antes de cada jogo, a gente vai fazer essa transmissão, vai fazer esse plano de jogo, falando um pouco do jogo do dia seguinte, falando do adversário, do nosso time, trazendo um convidado ou outro para que a gente possa fazer essa transmissão. É um projeto, de antemão, já agradecer aos meninos, a loucura, né? Os caras compram a loucura que a gente imagina aí. É verdade. O idealismo do negócio, os caras compram a loucura, agradecer o Júlio, o Massad, o Caio, que compra as minhas loucuras aí. Mas vai dar certo. Tá dando certo, vai ser uma coisa que vai funcionar e que tá botando a comunicação do Vila Nova aí cada vez mais à frente do estado. Vamos até aproveitar, antes de eu dar boa tarde ao Júlio e ao Wesley, aproveitar porque assim, a gente estava até comentando mais cedo, Douglas,
a questão do Fala Monstro, né? Um quadro que a gente faz para o Premier, né? Então, até para você deixar claro aí para o torcedor fica. E aí, vai sair o Fala Monstro? Não vai? Nós temos uma questão interna aí de piada nossa esse ano, que já era para ter gravado alguns, mas não deu certo. Mas explica para o torcedor como é que funciona a questão do Fala Monstro, Douglas. O Fala Monstro vai voltar, vai voltar em breve. A gente teve pequenos problemas aí, né, de participações, nossos atletas tiveram pequenos problemas de participação, mas assim, a tendência é que a gente vai voltar, né, vai voltar com o Fala Monstro, vai estar atendendo aí o pedido da galera, está voltando, e é bom que assim, a torcida gostou do projeto, está funcionando, a gente vai voltar em breve, só dar uma organizada, muito jogo corrido, falta de tempo para produzir, né, a galera está viajando, chegou... Tem umas 2 semanas que a gente está viajando direto, então não tem tempo de produzir. Mas vai acontecer e vai acontecer no momento certo e vai vir diferente, viu, Massad? Melhor ainda. Beleza, então. Combinado, Douglas Monteiro falou conosco aqui na Rádio Tigrão, a Rádio 100% Vermelha, o primeiro programa plano de jogo, quase que eu erro, hein? Tô igual o Douglas, eu corneto o Douglas, mas eu tô igualzinho. Eu já ia falar o primeiro programa Fala Monstro e eu pausei e lembrei. Julião, boa tarde, bom falar contigo de novo aqui nesse microfone da Rádio Tigrão, a rádio oficial do Vila Nova, Rádio 100% Vermelha. Tudo certo, né? Boa tarde, tudo certo. E para mim é uma honra, cara. Uma honra estar aqui, fazer parte, né? De estar aqui dentro do clube que eu amo desde criancinha e estar do lado do nosso capitão aqui. Para mim é uma honra. E vamos que vamos firme, vamos forte. Esse ano eu estou confiante no Tigrão, na Rádio Tigrão. Tudo que tiver a marca do Vila, esse ano vai dar certo, pode ter certeza. E lembrando, né, Júlio, que um dos detalhes também dos jogos em casa não serem transmitidos, além de nós estarmos trabalhando no estádio, você também com o seu canal, né? Eu preciso tomar uma cerveja, né, cara? já que eu não pude ser jogador de futebol, eu vou aproveitar do que eu posso, que é ir para a arquibancada tomar minha cervejinha ali e curtir o jogo. Tá certo, beleza. Então agora, meu boa tarde, por favor, capitão. Prazer, eu acho que primeira entrevista que eu faço contigo, ao vivo, assim, prazerão falar contigo, você que é um cara super do bem, além de ser um grande jogador, é um líder muito positivo desse grupo já há anos, prazerão falar contigo aqui na Rádio Tigrão. Primeiramente, boa tarde, né, cara, agradeço demais o convite, poder participar do programa Plano de Jogo. De poder falar um pouco, né? Já decorou. O Wesley, ele tá mais disciplinado que a gente. Os caras que fazem o negócio não lembram o nome do programa. Eu tô ligado, já. Massagem do Douglas fica me trairando nos vídeos aqui, mas... Eu já tô acostumado com esses caras. E é importante, cara, você tá participando, passando um pouco pro nosso torcedor, o que é o dia a dia do Vila Nova. Até o Julião tá aqui também, cara. A gente tem a oportunidade de assistir o canal dele e a gente sentiu o que o torcedor sente, né, cara? Viver aquilo que o torcedor sente na pele, isso faz bastante diferença aqui para nós jogadores e principalmente para que a gente possa dar ainda mais o nosso melhor, para que possa fazer a alegria do torcedor. Beleza, então. O capitão, é o seguinte. No ano passado, quando a gente teve a ideia de fazer o Fala Monstro, só para você se situar, eu dei ideia para o Douglas, eu não dou conta de fazer assim, um quadro, um negócio muito sério, não sei. Eu, desde a época que eu era repórter, que eu trabalhava, eu sempre gostei de levar, assim, é claro, a informação em primeiro lugar, a informação séria, verdadeira, levar a notícia a sério, mas sempre com um toque de bom humor. Porque, é claro, para nós, isso aqui é profissão. A comunicação, para mim, é profissão. O futebol, para você, é profissão. Mas o futebol, para o torcedor, ele é entretenimento, então eu procuro sempre fazer um negócio leve, descontraído. Você já percebeu até no dia a dia que, tirando quando a gente acorda muito cedo para vir aqui para o clube, tirando essa parte, normalmente eu estou sempre de bom humor, vamos dizer assim. Então pode ficar tranquilo que a resenha aqui vai ser muito tranquila. E aí, rapaziada, primeiro que eu já dei logo um tapa na mesa, Douglão, e aí, vamos falar de quê primeiro? O que você acha? Vamos falar dessa tabela da Série B, vamos falar de Copa do Brasil, já vamos pôr o capitão contra a parede, o que a gente faz? Não, a respeito do capitão é o seguinte, né? Teve lesão, o caboclo tem 5 dias de lesão, deu 4 a 6 semanas, tem 5 dias, está querendo voltar já, né? Fiquei sabendo disso. A vontade de voltar é grande. Mas, assim, é melhor recuperar, né, Wesley, com mais tranquilidade para voltar bem do que voltar correndo e ter outro problema, né? Sim, então, hoje fazem 6 dias
da minha lesão. Estou no meu quinto dia de tratamento, né? Porque um dia, a gente chegou no domingo, não tive como fazer o exame. E eu falei, pô, fiquei muito feliz de ter mudado a data do jogo, da volta, né, do Juventude. Achei que conseguiria voltar a tempo até lá. Estou trabalhando, cara. Tenho fortalecido, trabalhando intensamente para que a gente possa voltar o mais rápido possível, para a gente poder ajudar a equipe do Vila Nova. Beleza, Wesley, Douglas, Júlio, Unimed Goiânia, cuidar de você. Esse é o plano NET, o mundo é dos NETs. Feste, Açaí, Energia e Saúde. O capitão vai voltar aí ainda no início da Série B do Campeonato Brasileiro. Uma Série B, rapaz, que... Assim, eu particularmente, eu, Paulo Massad, eu não coloco ninguém assim como grande favorito, como tivemos o Internacional, por exemplo, né, recentemente, mas vejo assim que vai ser uma competitividade muito grande. Vou passar aqui para vocês, amigos de bancada, e para o amigo que está acompanhando a gente aqui na Rádio Tigrão, a Rádio 100% Vermelha, nesse primeiro programa Plano de Jogo, os 20 times da Série B 2019, e vou passar em ordem alfabética, para que não haja, né, ninguém falar, ah, falou Vila lá no final, é porque é em ordem alfabética, né, o Vila é com V, né, como todo mundo sabe, se fosse com W era pior, que aí seria o último, né, o Vila Nova, mas enfim, os 20 times da Série B 2019, América Mineiro, Atlético Goianiense, Botafogo de São Paulo, Botafogo de Ribeirão Preto, Bragantino, Brasil de Pelotas, CRB, Coritiba, Criciúma, Cuiabá, Figueirense, Guarani, Londrina, Oeste, foi de Itápolis uma época, hoje já nem sei onde é que está, se vai estar em Barueri. Se vai estar em Poconé, não sei, né? Oeste, cada ano ele está num canto, mas enfim... chega mesmo não, mas enfim, Oeste, Operário lá do Paraná, Paraná Clube, Ponte Preta, Sport Recife, São Bento, Tigrão Todo-Poderoso, Vila Nova e o Vitória da Bahia. Esses são os 20 times. Subiram para a Série B, que irão disputar esse ano, Botafogo de São Paulo, Cuiabá, o Bragantino e o Operário. Caíram da Série A o ano passado para a Série B desse ano, o Paraná, o Sport, o Vitória e o América Mineiro. Por ordem de idade, vamos pelo mais velho, Douglas Monteiro. E essa Série B, rapaz, esse 2019, nossa, caminhada vai ser dura. Eu acho assim, é complicado porque, acho que até o Wesley vai concordar comigo, porque você tem 20 times e do ano passado mudam 8, né? Se me falta a matemática, assim, 40% dos times é muita coisa. Então, assim, você tem times que estão vindo de uma estrutura muito grande, que caem da Série A para a Série B, que tem um orçamento muito alto, né? Times complicados, como o Sport, o Vitória, né? Que tem uma torcida muito, muito ferrenha. E daí tem os franca-atiradores que estão vindo aí, né? O Botafogo de São Paulo. O Cuiabá, né, que eu acho que é a primeira Série B do Cuiabá, se não me engano. Eu não me lembro do Cuiabá na Série B. O Cuiabá, você tem o Operário também, que foi uma surpresa para muita gente, né? Então, assim, são times que são franco-atiradores e estão dispostos a atrapalhar, né? Mas é claro que, assim, a gente tem outro lado também, que alguns times que caíram, como, por exemplo, o Paysandu, que são times mais enjoados, que são times do Norte, que tem muita torcida, né? Acabam que tem esse lado também que dá uma balanceada, porque se você for para Cuiabá também, a torcida é pequena, né? A gente já jogou lá e a torcida é pequena, então, assim, mas de qualquer forma vai ser complicado, porque, assim, o nível tá se elevando mais, a questão da receita é a mesma para todo mundo, a questão da receita é a mesma para todo mundo, e acaba que vai ser mais disputado, mas, assim, o bom é que o Vila já está caminhando, né? Já é o terceiro ano que tá batendo aí, uma hora a gente tem que entrar sem bater, né, Júlio? Até quem sabe, né, seja esse ano. Vamos aguardar, eu quero ver o que você vai falar, Júlio. Você vai falar em nome de Adorale, é puro sabor, é puro amor. Ou é puro amor, é puro sabor. Arroz cristal, só pureza e nada mais. E nativa, a água que toda água gostaria de ser. Na sua cabeça, Julião, o que passa? Eu vejo que esse último ponto que o Douglas falou é justamente o nosso diferencial. Porque como a gente já vem batendo na trave ali há um certo tempo, né, já, e a gente tem o respeito. Os clubes da Série B
tem muito respeito pelo Vila, porque sabe que o Vila está forte, o Vila já vem forte há alguns anos. É, e na minha cabeça o Vila é um dos favoritos, sim, para poder conseguir o acesso esse ano. É, eu acredito que os clubes mais casca grossa vão ser justamente aqueles que bateram na trave ano passado, assim como a própria Ponte Preta, né? É, e já tem uns dois, acho que três anos, que a gente não tem nenhum clube de expressão gigantesca do eixo, principalmente, ali, Rio, São Paulo e tal. E isso ajuda um pouco, porque você torna o campeonato ele mais, um pouco mais nivelado, eu digo em questão financeira, porque futebol é... É, mas eu acho, eu acredito que a presença do Internacional, apesar de não ser do eixo Rio-São Paulo, mas sim, assim, Sul, Minas também é muito forte. Sim, sim. E eu acho que isso aí conta também. Pode não ser Rio-São Paulo, mas assim, Internacional até usava até um tempo atrás o slogan de tudo, né? Campeão de tudo. Né? Sim, sim. Hoje é o campeão de quase tudo. É, que é normalmente esses... principalmente esses grandes clubes que já vêm com uma vaga a menos, né, praticamente. Então, esse ano, assim como o ano passado e esse ano, eu acho que vai ser muito disputado, acaba sendo um pouco mais difícil, porque todo mundo sabe que tem condições de chegar, tem muito time com capacidade para poder chegar, mas eu acho que o Vila ele tem esse fator positivo, assim como a própria Ponte Preta também, mas o Vila ele conquistou o respeito nesses últimos anos, com os campeonatos que vem fazendo, não só no brasileiro, mas Copa do Brasil, né, no próprio Campeonato Goiano. Então a gente vem trazendo esse aspecto de respeito para os outros clubes, e dentro do campo isso aí vai fazer a diferença. Beleza, CRD Medicina Diagnóstica, clínica especializada em exames e diagnósticos por imagem. A CRD fica na Avenida Paranaíba e o telefone é 3932-3400. Wesley, capitão, dentro de tudo isso que você ouviu, dentro do que você tem na sua cabeça para essa Série B, e ainda acrescento um pouco mais, dentro do que o Júlio falou, questão do Vila ter batido na trave duas vezes, você vê uma Série B mais acirrada, mais complicada do Vila, pro Vila, justamente por conta dessa questão, os adversários falaram, esse pessoal aí está tentando subir, bateram na trave, vai ser uma carne de pescoço ao longo da competição. Com certeza o nível técnico esse ano da Série B aumentou muito. Você vê equipes de grandes nomes, né, dentro da Série B, com certeza o nível técnico vai aumentar demais. E em questão do Vila Nova, cara, nós já acabou aquele negócio de ser uma aposta. Hoje nós somos uma realidade, né, dentro da Série B. Nós entramos como é que eu falo, a perspectiva de subir. Então, o respeito foi adquirido nesses últimos anos. Dois anos aí batendo na trave. Espero que esse ano a gente consiga. E a Série B é um campeonato diferente, cara. Eu acho que se torna um campeonato mais especial pelo fato de ser resumido em detalhes. Você pode ver os jogos da Série B. É tudo 1-0, 2-1. São jogos complicados, onde você tem que ser eficiente. A equipe vem numa crescente muito grande, cara. Eu estou bastante confiante este ano que a gente vai fazer mais um grande campeonato. E se Deus abençoar, a gente conseguir esse acesso tão sonhado aqui para a torcida vilanovense, para o clube. E a gente vem forte, cara. Isso aí eu posso ter certeza. Posso passar para o torcedor que a gente vem forte nesse campeonato novamente. Dom Rua, a marca da linha casual oficial do Vila Nova. A Dom Rua fica na rua C137, número 88, no Jardim América, na continuação da T10. Siga no Instagram, domrua.vnfc. Lembrando que a Dom Rua é quem está vestindo a rapaziada aí da Rádio Tigrão, que nos produziu os uniformes. Informações para o jogo de amanhã, meu caro Douglas Monteiro, Vila e Paraná, 9 da noite, Estádio Olímpico. A primeira rodada da Série B 2019. Lembrando que é o seguinte, os ingressos são R$ 40,00 a inteira, né? Lembrando que é o preço único, R$ 20,00 a meia com a Time Mania. O torcedor pode estar adquirindo nos pontos de venda, que a Nonés Brasileiro começa hoje, né, aqui no Oba, nas lojas Xerife, na loja Nação Colorada e na Papelaria Glória, que fica ali no Jardim Balneário Meia Ponte. Lembrando o seguinte, a respeito da meia-entrada, a gente vai falar o seguinte, o sócio pode retirar, o torcedor pode fazer a meia-entrada com a Timania em qualquer um dos pontos de venda,
menos no Estádio Olímpico no dia do jogo. Então, no dia do jogo, você pode estar fazendo, você pode estar fazendo, retirando a minha entrada com a time mania. Até para assim, ilustrar para o torcedor, sábado, 6 da tarde. Sim. 6 da tarde, 7 horas, já dei aquele cochilo e tal, acordei, tomei um banho, lá vou para o jogo do Tigrão mesmo, moro aqui perto de um shopping, passo na Xerife, sábado, 6 da tarde, dia do jogo, levo minha time mania, compro meu ingresso de meia. Mas certo. Se eu levar a minha time mania para o Estádio Olímpico para comprar lá, não compra. No Estádio Olímpico isso. É só para o pessoal que tem por direito, né? Estudantes, isso. Enfim, etc. Com a carteirinha de estudante, evidentemente. É isso mesmo. Aí o torcedor pode conseguir essa meia entrada lá. E lembrando também que o sócio vai estar aberto, né? Hoje, amanhã, para você estar fazendo sócio aqui no Oba ou então pelo site, né? sociochigão.com.br, que você consegue aquele descontão, né? O pessoal fala muito de promoção aí, mas promoção maior que o sócio a gente não vai achar nunca, porque acaba que são R$30, você consegue assistir o jogo na arquibancada com maior tranquilidade, não pega fila, né? A fila tem uma entrada exclusiva para o sócio-torcedor. Então, assim, e o valor do ingresso acaba saindo bem mais barato porque você tem essa liberação. Beleza? Eu acho que as informações são essas. E lembrando que é o seguinte, eu sei que está todo mundo ansioso para o jogo do dia 7, mas para a gente chegar no jogo do dia 7, a gente tem que passar pelo jogo do Paraná, pelo Vitória, para chegar no dia 7, né? Então é importante demais a torcida comparecer amanhã, tá? Abraçando o time, lembrando que é o único time representante da série da Centro-Oeste. Da Centro-Oeste, da Copa do Brasil, né? Na Copa do Brasil. E a gente passando, a gente pode fazer história chegando nas oitavas. Então é muito importante estar abraçando agora, até para o time pegar uma moralzinha no Campeonato Brasileiro para chegar forte lá no dia 7. Rio Branco Combustíveis, guiados pela mesma energia. Rio Branco tem 2 postos em Goiânia. Um na Avenida C4, no Jardim América, e outro na Avenida Hamburgo, no Jardim Europa. E são 4 unidades em Aparecida de Goiânia. Na Avenida Santana, no Retiro do Bosque. Na Avenida Rio Verde, no Jardim Helvécia. Na Avenida V8, no Anel Viário, lá no Vera Cruz. E na Avenida W1, no Mansões Paraíso. Bomba. Diga, Bomba. Não, acabei de saber a informação aqui que a gente já tem um novo patrocinador pro próximo programa, viu, Massari? Ah, é? Qual é? É, o Cantinho do Modanês, a Toca do Tigre, o Júlio conhece bem lá, né? É onde? É o Cantinho do Modanês, é um bar ali no Setor Pedro, né? Bar do Tigrão. Bar do Tigrão, é chamado Toca do Tigre, a galera tá assistindo jogos lá. Assistiu. Que coisa linda, hein? Já é o novo patrocinador aqui do Tigrão, do programa... Não, fala você. Jogou. Não vou falar plano de jogo aqui, não. Fala você. Do programa. Gente, que absurdo. Ô, Júlio, rapidinho, passa esse microfone aqui pro Wesley. Eu vou entrevistar o Wesley agora. Vamos lá, segue lá. Rapidinho aqui, bate bola, beleza, Wesley? Bora. Wesley, tudo bem? Boa tarde, beleza? Boa tarde, beleza. Como é que tá a sua recuperação? Bem. Você recupera, acredita que volta em quanto tempo, mais ou menos? De acordo com o que o departamento médico te passou? 15 dias. Tá confiante no time do Vila? Bastante. Estrutura boa? Excelente. Tem cabimento miserável desse não saber o nome do programa depois de 2 horas de programa, Wesley? Tem não. Obrigado, Wesley. Eu precisava ouvir isso. Ei, gente. Mas brincadeiras à parte, vamos lá, Douglas. Não sei onde eu parei aqui. Vai ter um... Vamos no Modanês. Cor da bronca do capitão. O Cantinho do Modanês vai ser o novo parceiro aí no próximo programa. Lembrando que o próximo programa é contra o Vitória, né? Isso. Antes do jogo do Vitória, na sexta-feira da semana que vem. O jogo do Vitória é sábado. A gente tem o programa na sexta-feira. E sábado a gente tem a primeira transmissão da rádio, que vai ser aqui também no YouTube, tá? A gente não vai fazer mais a transmissão no Facebook. Bem lembrado. No Facebook nem no site, a gente vai fazer toda a transmissão aqui. Só mandar um abraço aqui para a rapaziada que está entrando, né? Que está entrando, mandando um abraço aqui para o Wesley. E está perguntando aqui, Wesley, como é que é essa trajetória que você tem aqui no Tigrão, essas 3 temporadas, e sua perspectiva para esse ano. A respeito do elenco, dos novos colegas que estão chegando aí e dos que se manteram do ano passado. Bom, minha trajetória, cara, primeiramente quando eu vim para o Vila Nova, quando eu recebi a proposta, a oportunidade, eu fiquei muito feliz, né? Na época eu fiquei meio em dúvida, porque eu tinha acabado de sair do rival. E até conversei muito com minha família, e será que a gente vai? Aí só que eu olhei como uma oportunidade, né, de oportunidade de carreira, para eu poder
uma chance para me mostrar meu futebol pelo tanto que falaram de mim, né? E com a grandeza do Vila Nova, com o peso que tem essa camisa, a torcida, eu acho que era uma oportunidade de maravilhosa. E graças a Deus as coisas aconteceram, pude fazer meu papel e hoje eu tenho o carinho do torcedor. E minha trajetória, cara, ainda quero mais, cara. Eu quero conquistar. Não adianta eu passar aqui no Vila e ficar sem conquistar as coisas. Eu quero conquistar, quero subir o Vila Nova para a Série A, que eu ainda tenho o sonho de jogar uma Série A, que eu não consegui. E espero fazer esse ano, se Deus quiser. Como é que surgiu essa liderança natural em você? A questão de ser capitão, de tomar frente do Vila, do grupo, né? A gente fala assim mais dessa parte dos jogadores, essa liderança sua. Porque a gente não percebeu a mudança, ela aconteceu assim naturalmente e muito rápido. Como é que foi isso na sua cabeça, Wesley? Bom, desde quando eu comecei minha carreira, uma coisa que eu sempre tentei fazer era ouvir os exemplos que eu tinha dentro dos campos, como Ademilson na época de Tupi, Leandro Guerreiro no América Mineiro. Então, cara, eu tive muitos exemplos de capitães que eu aprendi muito, muito com eles. E, cara, isso você chega no Vila Nova, que é um clube do povo, né, cara? Um clube que tem sentimento. E isso a gente vai... Isso vai incorporando dentro da gente, que a gente, isso se torna naturalmente, cara. E hoje a vibração que eu tenho aqui é impressionante. Nunca vivi em lugar nenhum o que eu vivo nesse clube. E a sensação, Massad, que eu posso dizer, cara, que é a melhor possível, cara. E como você falou, naturalmente as coisas vão acontecendo e quando você vê, você já está íntimo do clube, íntimo das pessoas. É muito gratificante jogar aqui no Vila. Nação Colorada, a loja oficial do Vila Nova. Camisas oficiais de jogo, treino, concentração, comissão técnica e uma infinidade de produtos com a marca do Vila Nova. Faça uma visita à loja Nação Colorada, fica ao lado das bilheterias do estádio Onésio Brasileiro Alvarenga. É claro que com a liderança, você toma frente, principalmente nos momentos críticos do clube, você põe a cara para bater, você, pelas atuações, além da liderança, mas pelas atuações, pelo que já fez com a camisa do Vila, se torna ídolo, se torna incontestável na defesa, e ao mesmo tempo que tem esse lado da visibilidade, do ser ídolo, do ser líder, tem também ser aquele meio que para-raio, que é o linha de frente. Quando a fase não é boa também, isso acontece em qualquer clube, eu acho que os primeiros a tomar porrada são os que estão ali, os linhas de frente. Você, Wesley, Gaston, que são os caras que também são os mais antigos, têm mais identificação. Como é que é isso para você? Você tá ligado, né? Eu até brinco contigo quando... Pode contar, então? Pode contar? Pô, fica à vontade, conta aí. Então, pô, infelizmente, quando a gente tem uma derrota, aí primeira coletiva, Wesley. Eu já fico puto com massagem, pô. Quando perde sou eu, né? Aí quando ganho, bota os caras na frente. Mas a gente tá aqui pra poder ajudar em todos os momentos. Mas, cara, também você nunca negou, né? Você faz a molecagem, me sacaneia lá, fala, pô, mas perdeu sou eu, né? Mas também nunca falou um não, né? Assim, falando sério mesmo. Tirando a nossa relação de amizade que nós todos temos aqui. Quando é a parte profissional, você nunca falou, não vou. Você sempre pegou e matou no peito e foi, né? Não, sim, porque a gente tem que dar uma resposta pro torcedor, né, cara? Não adianta a gente querer se esconder. Nós somos um cara que nossa imagem tá toda hora aí na TV, então a gente tem que passar o que tá acontecendo pro nosso torcedor, até que para eles também, às vezes, não achar que a gente tá aqui de bobeira, né? E é isso aí, cara. Quando precisar, a gente tá aqui no momento bom, no momento ruim, porque se for só no momento bom, é tranquilo, né? Agora quero ver na hora do momento ruim da cara para bater. Pois é, o Júlio vai fazer uma pergunta para você, mas assim, lembrando que a gente está estreando Plano de Jogo, tá, Douglas? O nome do programa. Plano de Jogo, Rádio Tigrão, beleza. Rádio 100% Vermelho. Nós estamos aqui no setor universitário, você está sabendo dessa, obrigado, né? Obrigado. Tem pouco tempo. Você mesmo tem pouco tempo, você deve ter uns 6 anos que está aqui. Não, só. É porque assim, eu cheguei de Belém, fiquei por aqui, não me perdi ainda. E olha que eu nem fui para Caxias. O fuso horário. Meu Deus, é o fuso horário que é o mesmo, de passagem. Só para lembrar então, que você fica me cornetando fora do ar, a galera não sabe.
primeiro plano de jogo, empatamos fora de casa na Copa do Brasil, trouxemos a decisão para casa e a gente não entra com nenhuma desvantagem. Sim. Momento bom, véspera de estreia. Quem tá aqui? Wesley Matos, tá vendo? Mas não te coloco só. Ah, que é isso? Por que que não era? Eu não queria, mas infelizmente. Ah, você não queria? É. Ah, você fala pelas condições. Tá. Entendi. Mas se não tivesse, porque assim, a nossa intenção, falando sério, Júlio, você vai fazer sua pergunta, a nossa intenção é sempre trazer alguém. Trazer, sim. É, claro que véspera de jogo, quando o jogo é fora, não dá porque vocês vão estar viajando. Mas principalmente nos jogos em casa. Mas é antes legal. Do último treino, porque se já treinou em concentro, é trazer alguém. Você foi escolhido, capitão, vai vir. Entendeu? Julião, sua pergunta, querido. Acho que uma dúvida, talvez até de grande parte da torcida, que a gente tem essas curiosidades, assim, né? Que a gente tá de fora e tal. Depois da mudança do comando técnico, a gente viu que a postura do time é outra, postura tática mesmo, né? É um tipo de um jeito de jogar diferente, um pouco mais ofensivo. Então, eu queria que você me falasse dessa mudança, o que que altera no seu jeito de jogar dentro do campo, porque acaba que fica um pouco mais exposto. Né? Se você tem que atacar, acaba que você fica um pouco mais exposto. No que muda e como que é o Eduardo Batista aí dentro, fora das quatro linhas? Bom, toda mudança de comando, cara, tem uma mudança de perfil, né? Cada treinador tem seu perfil. O Humberto, excelente treinador, o Eduardo é um cara mais intenso. Você pode ver, a intensidade que a nossa equipe joga hoje é muito grande. Às vezes as pessoas questionam parte física. Não é, cara, nosso time joga intenso o tempo todo. Rouba a bola, vamos em busca do gol. E, cara, é notória a evolução da equipe, cara, a cada jogo. Você pode ter certeza. Às vezes, sei lá, uma derrota aí na Copa do Brasil, o pessoal quer falar. Cara, não é fácil jogar a Copa do Brasil. É muita coisa envolvida. O que a gente tem se cobrado bastante, cara, é questão de eficiência. Matar o jogo, você ter mais vontade de fazer gol, porque as oportunidades a gente está criando. E o Eduardo, não tenho o que falar dele, né? Um cara sensacional, um cara que conversa com a gente, dá abertura para a gente falar com ele dentro de um treinamento, corrigir alguma coisa no setor defensivo. E a questão de que você falou da gente ficar exposto, futebol hoje tem que ter coragem. Se você quer vencer, às vezes a gente faltou, os dois últimos anos aí que a gente não subiu, acho que faltou um pouco de coragem para nós jogadores, sabe? De pegar mais em cima, se expor mais um pouco. Porque nosso time era muito bom ali, não sofria gol, mas também dificilmente a gente chegava no gol dos adversários. Eu acho que se for para escolher o estilo de jogo, eu prefiro da maneira que a gente está jogando agora, porque a gente fica mais próximo do gol do adversário e a gente tem que se comprometer a segurar as contas lá atrás, porque a partir do momento que você não toma gol, você está mais próximo da vitória. Então, independente de você ficar exposto ou não, a gente tem que assumir essa responsabilidade. Mídia 1, impressão digital, empresa especializada em banner, adesivos, painéis, rótulos, plotagem, cartões, cartazes e muito mais. Siga no Instagram e fique por dentro. Mídia 1, lembrando que o 1 é com H. Então, quando você vai lá no Instagram, Mídia H-U-M. E a Mídia 1 é que nos produziu esse cenário maravilhoso. Julião, vai pensando aí, rodadas de abraço. Wesley Matos, rodada de abraços. Douglas, eu já vou começar aqui porque a cobrança está grande. A marcação está em cima. Um abraço para o Vitor Monteiro, repórter, está aqui todo santo dia, né, batendo ponto. Daqui a pouco ele está batendo ponto no clube, né? Porque todo santo dia aqui no Tigrão. Mas é sério, um grandíssimo profissional, o Vitor. Acompanha todos os treinos que são liberados, evidentemente, que alguns, né, são fechados, opção das comissões técnicas de todos os clubes hoje em dia. Então o Vitão está sempre aqui com a gente, grande parceiro, meu amigo particular, meu amigo pessoal. Abração para o Vitor, beijo para a Natália Freitas, que hoje é setorista do Atlético, né? Mas isso, uma grandíssima profissional também, gente da melhor qualidade. E, de minha parte, beijo para os meus familiares que estão me acompanhando, para a minha primeira dama, a Glaziele, que também está acompanhando. Se não mandar, pessoal, nossa senhora, se não mandar, chega em casa
na janta não tem janta, né? Porque o almoço ele é pago. Gostaria de dizer para todos, inclusive, que o almoço aqui ele é pago do, quando houver o plano de jogo. Diga. Pelo dono do programa, que no caso é o Douglas. Então, é verdade. É ou não é? Onde nós vamos almoçar? Isso eu quero saber. Eu sou convidado. Claro que é. Você é convidado e o Douglas que se vira. Isso é problema dele. Lá, lá no Bem Amigos, quem paga o jantar lá deles é o Galvão, que é o dono do programa. Aqui, como o dono é o Douglas, ele que paga. O problema é dele. O bom que a trairagem, ele falou, não, vamos combinar aqui que paga o Wesley. Aí ele chega aqui, ele vai e bota pra mim. Aproveitar aqui e mandar um abraço pra galera que, tá, que acompanhou todo o programa aqui, o Thiago Vilarinho, o Rogério Miranda, o Kaique Bruno, o Lucas Gabriel, o Luiz Carlos Oliveira, tá falando, mandando um abraço para algumas cidades aqui do Piauí, do Maranhão, falou que tem muitos torcedores lá. Onde? As cidades do Matheus Anderson. Ah, é verdade. É, Matheus Anderson que curtiu minha postagem no Instagram, viu? Do plano de jogo. Abraço, Matheus. Um abraço para o Fabiano de Souza. O que mais? A galera, Hércules Cordeiro, Cristiano Júnior, Washington Lino, Hugo Leonardo, a galera que está acompanhando aqui, na Rádio Tigrão, diretamente aqui do YouTube, né, na Tigrão TV também, para estar acompanhando esse material. Lembro que assim que vocês entrarem nos próximos programas, por favor, compartilhar. Mandar um abraço aqui para a barbearia 15 de julho, que eu mando mandar um parabéns pelo programa e sucesso, vou fazer a barba lá depois. Eles me seguem no Instagram, depois mandam um direct aí para mim, para ver um precinho especial. Apesar de eu não ser estudante, vocês não aceitam nenhum tipo de carteirinha, não? Para pagar meia? Meter aquela permuta, mas ela meio quebrada. Crise no país. Lembrando que a barbearia 15 de julho fica ali, né, perto do Mutirama, ali perto do... Quem quiser estar comparecendo lá, isso, abração, só entrar pessoal. No Instagram da rapaziada, barbearia 15 de julho. Um abraço, vai para quem, Júlio? Pai, quero dar um abraço para o Modanês, que falou com a gente aí, né? Estamos aguardando parceiro. Seu contato, hein, Modanês? Um abraço para você, querido. Já tomei muita gelada lá no Bar do Tigrão. Aí sim. Um abraço para meu pai também, que está acompanhando aí. Um abraço para o Humberto, da Mídia 1, que é parceiraço, corneta que só o Cross, mas é abraçou, nosso parceiro. Abraçou o projeto na hora, né? Tá sempre nas arquibancadas aí. Ele, quando você fala, cara, é um projeto do Tio Tigrão, o cara sempre tá ajudando. E um abraço também pra galera que acompanha lá o canal Vila Nova Vida, quem não conhece no YouTube aí, canal Vila Nova Vida, faço pra gente mesmo que é torcedor, faço por amor, com amor, pro Tigrão mesmo. E é isso aí. Beleza, Julião, eu tenho uma notícia aqui para o torcedor colorado. O pessoal falando, tem muitos jogos e não sei o quê. Muito simples, sócio Tigrão. Seja sócio Tigrão e ajude a fazer um Vila mais forte. Acesse sociotigrão.com.br, ajeita lá. Olha aí, ó, o pessoal da barbearia 15 de julho já mandando direct mesmo, hein? Pessoal ligado, coisa linda, hein? Então, quer ser sócio Tigrão? Você tem a opção. Vem aqui no clube, no Onésio Brasileiro Alvarenga, ali junto com a loja Nação Colorada. Você pode comprar os seus produtos na loja e pode também fazer o seu sócio Tigrão ou então pelo site sociotigrão.com.br. Capitão, queria assim, nós estamos chegando no final. Douglas danou comigo, o pessoal não sabe, mas eu fico aqui olhando o celular, é claro, recebendo algumas mensagens da rapaziada, pedindo abraço e tudo mais. E também do Douglas danando comigo, o dono do programa que vai pagar o almoço. Queria te agradecer muito, brigadão, tá, por ter participado aqui do primeiro plano de jogo. Plano de jogo, tá, Douglas? Obrigado. Beleza. Plano de jogo conosco, sempre muito bom. Você é um cara super do bem. Nós temos aqui nossas resenhas internas com a rapaziada toda. Prazerão, brigadão, capitão. E pode também mandar os seus abraços. Fique à vontade. É um prazer todo meu, né? Eu que agradeço a oportunidade de estar no meio só de gente boa, né? É o que eu falo. Vou mandar meu abraço aqui pra minha família, né, cara? Minha esposa, minha filha, que viajaram 3 dias. Eu tô morrendo de saudade, eu não aguento ficar longe deles. Mas... Janta um abraço só pra, no miojo, um abraço hein, pra toda a torcida do Vila, cara. Que nos apoia sempre aí. E um abraço pra Piraúba, né? Cidade maravilhosa, Minas Gerais. Melhor cidade do interior de Minas. É? Peixe dourado. Há quem discorde. Por exemplo, o Alan já não vai concordar. O Alan e o Helder vão falar que é Três Corações. Ah, pelo amor de Deus, cara. Não fala Três Corações comigo. Né? Mas abração. Obrigado, minha, pela oportunidade. E um abração, não podemos esquecer de jeito nenhum. Pra quem? Pro doutor, uai. Caio.
Ah, sim. A gente passa raiva de vez em quando com as comparações, um povo que ele andou pedindo hoje cedo, mas pelo amor de Deus, né? Ele é um piadista. Sim, sim. E assim, ele que cuida de toda essa parte. É como diria, essa belezura toda que está aqui atrás, o cenário, ele que criou, ele fez a arte, né? É, o pessoal artes, do Mídia né? 1 que produziu, mas ele que criou. Exatamente. As artes da rádio, das redes sociais. O cérebro pensante é ele, na verdade, sim, porque sim. O homem aqui não consegue lembrar o nome do programa. É muito trabalho. Caio? Não, o Caio, esse aí é outro. É outro. Mas esse aí que cuida das mídias sociais do Vila, ele cuida da parte visual, né? Que cuida de todo esse departamento. Então é isso, rapaziada. Vamos. O Massad está ouvindo um áudio aqui no meio do programa, que beleza. É, não chega, né? É, aproveitar também, agradecer o Wesley pela presença. O Wesley, que toda vez que entra aqui na nossa sala aqui, fala a mesma coisa, né? Sala quente. É... Vai chegar um ar. Vai chegar um ar. Eu quero até gravar um áudio aqui, porque. Rapaz, eu não vou reproduzir esse áudio, não, porque o chefe não deu a autorização. Diz. Mas eu vou tirar essa responsabilidade de suas costas, Douglas. Ah, é? O que foi? Essa eu vou tirar de suas costas, irmão. O que aconteceu aí? O Evandro, ele tá num outro local com o Alan Mineiro. Certo. E segundo o Evandro, ele disse que o Alan Mineiro vai pagar o churrasco para ele. Fechado. Então, se o Alan Mineiro vai pagar o churrasco para ele, o Wesley vai pagar para nós, ué. Ah, justamente. Não, aqui, ó. No fim do programa, eu tô até gravando o áudio aqui pro Evandro Júnior, pro Alan. Se o Alan vai pagar o churrasco pro Evandro, o Wesley paga o nosso almoço. Tá, certo, capitão? Bora. Cada um com seus problemas. O que é isso? Que homem grosso, gente. Beleza. Mas fora do ar, nós vamos dar conta de resolver isso. Não sei nem para que câmera que eu olho aqui. Mas nós vamos dar certo. Beleza? Vamos dar certo do Wesley Massad, pagar esse almoço para nós. Massad, já passamos 12 minutos, Massad, do programa. Pô, mas o Douglas, ele fica me cobrando. Faltava 10 minutos, ele já estava mandando mensagem para mim. O programa, Massad, é para ter 30 minutos, Massad. Tá, desculpa então. Porque senão... Me perdoa, Douglas. Que programa que tem que ter 30 minutos? O plano de jogo. Ah, tá. Só para saber. Sabe por quê? Beleza. Porque senão nós quebramos alguns programas aí que está passando. Então a galera da empresa fica brava com a gente. Então, assim, o programa é para ter 30 minutos, né? Do meio-dia... É meio até uma hora para a galera já ficar ciente, meio dia e meia a gente entra, né? E entra e já fica pronto, porque a questão é a seguinte: agora em diante, até o final do Brasileirão, a gente vai estar mantendo esse projeto aí. Vamos firme e forte, né? E é mais um projeto da comunicação do Vila Nova. A gente, apesar de tudo aqui, apesar das dificuldades, a galera ousada, a gente está usando e está fazendo esse projeto aqui. E vamos crescendo e espero que o torcedor abraça esse projeto, que é importante ele abraçar para que melhore ainda mais. O pessoal falou, tem um monte de fio na mesa, mas é isso mesmo. É rádio. Nós estamos fazendo igual esse povo costuma fazer. E até para quem não sabe, uma das ideias também veio não do futebol nosso aqui, veio do futebol americano. Para quem não sabe, assim, eu, Douglas... o próprio Evandro Júnior, que é o diretor de marketing e comunicação. A gente é muito viciado em futebol americano. Claro, os momentos de folga a gente está acompanhando. A temporada começa em setembro, né? Agosto, setembro. Isso. A temporada vai até fevereiro do ano seguinte. E aí a gente viu, o Douglas viu e me mostrou, falou, Massad, queria um cenário desse jeito aqui, ou pelo menos parecido. E me mostrou o cenário do Cleveland. Foi? Isso, do Cleveland Browns, né? O time de futebol americano. Só que eles fazem TV, nós fazemos rádio e colocamos meio que uma live aqui para vocês acompanharem essa belezura toda de nós aqui, coisa linda. É tão rádio que a gente não cobra nem beleza para aparecer aqui. Não, né? Não cobra. Mas não, é verdade. Normalmente a TV tem que... alguns clubes aqui do país já fazem, né? Já fazem algum tipo de um trabalho parecido com esse, né? Eles fazem, normalmente eles fazem um pré-jogo, que é ele colado no jogo, né? Que o Internacional faz, acho que o Grêmio também faz, né? Tudo voltado para a rádio, fazendo esse pré-jogo ao vivo. A gente decidiu fazer um plano de jogo, que é um dia antes, né? Para a gente ter essa segurança. Beleza, Massad? Beleza, Douglas. Meu muito obrigado a você, ao Júlio, ao capitão Wesley Matos. E a você que nos acompanhou até agora, cada um de vocês, torcedores do Vila, a gente sabe que vocês são muito fanáticos, assim como nós. Falar que torcedor do Vila é fanático é redundância, porque nós somos mesmo e somos chato mesmo. Eu sou. Eu fico aziado quando vem um resultado que a gente não espera. Teve um jogo passado aí que, num gol do adversário aí, eu só recebi um bilhete do chefe escrito assim, ó, monstro, vírgula, calma.
É, mas segue o jogo. Aconteça o que acontecer, calma. É, aconteça o que acontecer, calma. Só faltou o placar lá de São Januário. Torcedores, calma. Mas enfim, rapaziada, muito obrigado, bom demais. Obrigado a cada um de vocês que esteve aqui comigo. Obrigado a cada um de vocês que nos acompanhou aqui via YouTube. Aí ele não lembra o nome do programa, eu não YouTube. Lembro o nome do aplicativo. YouTube. Que beleza. YouTube. Rapaziada, é isso aí. Agora são exatamente 1h17. Vamos encerrando o primeiro plano de jogo da Rádio Tigrão, a Rádio 100% Vermelha. Teve o oferecimento de Unimed Goiânia, cuidar de você, esse é o plano. NET, o mundo é dos nets. Feste, açaí, energia e saúde. Adorale, é puro amor, é puro sabor. Arroz Cristal, só pureza e nada mais. Nativa, a água que toda água gostaria de ser. CRD, Medicina Diagnóstica. Dom Rua, a loja oficial da linha casual do Vila Nova. Rio Branco Combustíveis. Nação Colorada, a loja oficial do Vila Nova. Mídia 1, impressão digital e sócio Tigrão. Seja sócio Tigrão e ajude a fazer um Vila mais forte. Acesse sociotigrão.com.br. Vou descolar um almoço pago pelo capitão. A todos vocês, aquele abraço. Até mais. Fui, galera!